água. Não vou todo os outros, não. O galo só vai sair daqui quando encher o litraço. É muita água em São Paulo sem água. É um lugar rico aqui, né? É água demais aqui, mano. Nossa. Tá mandando água pro barro. Deve ser. Tô na hora do meu sapato. Né? Meu all está furado. Entrando água no meu sapato.